Brasil Metaverso, hoje tem a grande honra de receber Bruno Felgson. Ele é advogado de novas tecnologias e também cofundador da Lumix, que é uma grande startup de inovação e tecnologia. Bruno, é um grande prazer conversar com você. Conta um pouquinho pra gente, então, como é que é a Lumix, essa startup de tecnologia e Web3 que você ajudou a fundar? Pois, Isabela, primeiro eu queria agradecer muito, sou muito fã aqui do programa, então é uma honra estar aqui com você. Cara, os assuntos mais interessantes da Web3 estão aqui, então é muito legal poder estar compartilhando algumas ideias. Cara, a Lumix, ela nasceu... engraçado, né? As grandes empresas de tecnologia, elas nascem muitas vezes de maneira muito espontânea. Então, na verdade, a gente conversando sobre NFT e alguns dos fundadores, né? Ela é uma empresa bastante heterodoxa, tem pessoas de vários backgrounds. E a gente lá no ano de 2022, naquele boom lá de NFT, a gente resolveu criar um projeto, que foi o 55 Unit. Então a Lumix, ela começou, antes de ser uma empresa, ela começou por um projeto, que era o 55 Unit, que foi hiper bem sucedido. A gente lançou ele no carnaval de 22. Na verdade, a ideia nasceu ali em 21. E a partir dali, a gente começou a ser procurado por uma série de empresas de grande porte. A primeira delas foi a Reserva. E a partir daí, a gente desenvolveu a empresa e... Aí um ano de jornada, ela tem sido muito bem sucedida, já trabalhamos para grandes empresas no Brasil e ela tem crescido muito e eu acho que hoje a gente é a principal referência aí na América Latina de Web3 e tecnologia, todas as tecnologias que estão crescendo aí relacionadas ao Web3 a gente tem feito, de metaverso, a NFT, a Exatamente. Cripto, a tokenização. Muito bacana. Sempre com as grandes empresas. Bruno, agora vamos falar um pouquinho sobre o curso, né, que você desenvolve de direito... Né, sobre as tecnologias, você fez o primeiro curso. Sim. Né, o grande primeiro curso de leis, da tecnologia. Fale um pouquinho sobre esse seu curso, porque é muito interessante, porque a gente precisa muito dessas novas bases, dessas leis de proteção aos usuários, dessa nova era, né, onde todos participamos, já somos, né, cada um, somos todos criadores de conteúdo. Sim. E precisamos muito de nossos direitos. Cara, é muito legal, Isabela, até poder falar isso para um público maior, né? A gente acaba, às vezes, muito restrito ao mundo jurídico, pô, a super abrangência que você tem no mercado de tecnologia. O que acontece? Eu trabalho com tecnologia há mais de 10 anos, então eu peguei várias fases. E quando você trabalha com tecnologia e inovação, é tudo novo todo dia. E o que a gente foi notando ao longo dos últimos anos, né? A gente está tendo essa curva exponencial da aceleração da tecnologia. Então, talvez você pegar de 20, 30 anos para cá, o que mudou o mundo muito mais do que nos últimos séculos, uma aceleração muito grande e a tendência de aceleração cada vez mais. Então, até antes a gente estava falando um pouco do ChatGPT, agora é a onda, é inteligência artificial, tem metaverso, tem blockchain. Então, a proliferação de glossários novos, né? Que ninguém entende e muito menos para os advogados e advogadas. Imagina que num país, especialmente no Brasil, que a gente tem uma burocracia muito grande, fatalmente isso vai redundar, seja no judiciário, decorrente de uma ação judicial, ou seja ali numa junta comercial, então todos os desafios. E quando veio essas tecnologias ascendentes, a gente viu que teria um desafio maior hoje, porque é tudo muito rápido. Então, antigamente, você imagina, o carro é uma tecnologia, foi moderna em algum momento. Só que o carro, ele demorou 60 anos para chegar em 50 milhões de usuários. Hoje, você lança uma coleção de NFT, talvez isso chegue em algumas horas. Então, a velocidade dos acontecimentos fazem com que os advogados tenham que se atualizar de uma velocidade muito grande. Então, a gente criou a Future Law, hoje são mais de 40 cursos. A gente criou a tecnologia e os cursos para adequar o mercado jurídico à tecnologia, e agora a gente já está avançando, indo criar empresas de tecnologia bem vanguardistas a partir do nosso conhecimento jurídico. Então, eu acho que esse é um desafio, e é o que você falou, se o direito ele não se enquadrar, ele pode ser um grande bloqueador da sociedade e do desenvolvimento. Então, até a própria falta de conhecimento, não é que o advogado ou a advogada ele queira travar o movimento, às vezes ele desconhece, porque é tudo muito novo, e o advogado não é aquele ser humano que vai primeiro na inovação, né? Ele fica a reboque ali dos acontecimentos. Claro, e também existem as leis, né? Por mais que os advogados, às vezes, tenham ideias inovadoras e já compreendam, a gente precisa das leis efetivas, né? Sim, e a lei anda muito devagar. Mas a ideia é o seguinte, você tem o fato, as pessoas valoram, a sociedade valora e o direito cria uma norma. Então isso acontece em três momentos da vida. E o que acontece hoje? Como é tudo muito rápido, e até minha tese de doutorado foi sobre isso, sobre a unidimensionalidade do direito. Porque é o que você falou,
ter o tempo de fazer as normas. Tudo tão rápido que o processo legislativo, ele muitas vezes não consegue se enquadrar. Então é muito comum, por exemplo, chega lá no escritório, um empreendedor ou uma empreendedora, ele chega com uma ideia, que é isso, tem um vácuo legislativo. Será que pode? Será que não pode? É tudo uma zona de penumbra. Muitas lacunas, né? Muitas lacunas e que você tem o espaço. E aí o papel da jurista, do jurista, que é construir a interpretação mesmo antes, às vezes, da criação da norma e até influenciar a norma. Então, por exemplo, o marco das startups, a gente foi chamado para construir. A gente participou agora do projeto de lei sobre inteligência artificial. Então, esses projetos mais novos acabam que a gente é até convidado para participar, porque a gente vivenciou isso 4, 5 anos antes. A gente, na Future Law, teve a oportunidade de treinar, por exemplo, o STF. Você imagina o STF... Eu vi, Bruno. É muito legal, né? Você poder treinar, inovar, ajudar o STF a inovar, o STJ. Então, eu acredito muito, eu sou muito otimista aí que a gente vai ter um direito cada vez mais 4.0. Sim. E advogados e advogados mais compreendidos e compreensores. Isso poderia acelerar, né, o uso das tecnologias já para o uso processual, para que a gente não tenha aquelas pilhas de uso de papel. Isso também poderia ajudar até a preservação da natureza, né? Total. Então, eu acho que poderia agilizar, né, todo o andamento de processos, toda a estrutura do nosso país. E como é que você vê, né, a introdução da tecnologia para os profissionais, né, de todas as áreas que você também faz esse encaminhamento? Eu acho que assim, você pega de maneira geral, a tecnologia é uma mudança muito grande, as pessoas estão correndo atrás. Você vê que o mercado de educação é dos mais desafiadores, você entra numa escola hoje, talvez seja uma das instituições mais que sofreu menos mudança nas últimas décadas, talvez séculos. Então a educação, de maneira geral, qualquer área, está tendo uma dificuldade de grades curriculares. Como é que eu mudo uma graduação de jornalismo a engenharia? E no direito isso é mais sensível, porque, como eu falei, se atrai profissionais mais conservadores que tendem a estar mais fechados dentro desse conceito. Mas está mudando, e você falou um aspecto importante, o Brasil é o país do mundo que tem o maior número de processos judiciais ativos, a gente gasta o maior número de percentual do PIB com o judiciário, então aqui tem todas as condições antropológicas para que a revolução no direito ocorra. Eu acredito muito nisso, assim, o advogado ou advogada que ele consegue entender de tecnologia, ele consegue não ser um custo para a empresa ou para a sociedade, ele passa a ser um contribuir para que as coisas aconteçam. Sim, para a evolução, né? Para a evolução, e é isso, assim, nós advogados e advogadas, assim, a gente tem que voltar às bases da origem da profissão, que é no final garantir justiça, trazer o melhor para a sociedade. Então, se a gente traz o nosso conhecimento técnico a favor do que é melhor para a sociedade, que é o uso muitas vezes da tecnologia, isso abre gatilhos e permite que as coisas se desenvolvam. Então, eu sou muito adepto dessa visão. Um outro ponto também que você falou que eu acho que é interessante é a questão ambiental, né? Sim. Você falou de papel e eu acho isso uma coisa também hiper interessante. Eu tive a oportunidade, muitos anos da minha vida, de dar aula de direito ambiental. Nunca imaginei que isso ia se conectar com tecnologia. E eu vejo hoje essa pegada de crédito de carbono, ESG, eu acho que é super conectado. A tecnologia, porque no final a tecnologia ela é um instrumento para o ser humano. Então como é que eu utilizo ela para a melhoria da sociedade? Então se eu não estiver olhando ali para o meio ambiente, para a sociedade, para as melhores condições, ela não serve para nada. E eu vejo essa preocupação na Web3, por exemplo, no ecossistema hiper, todo mundo muito preocupado. Por exemplo, o 5 Unity a gente lançou já zerando o carbono, com essa preocupação de que aquilo ali não tivesse um impacto para a sociedade. Então, eu acho que isso também é bacana desse ecossistema que você conhece tão bem, que é essa preocupação com a melhoria da condição da vida das pessoas. Sim, só tem a contribuir, né, a favor da humanidade, né? Então, total. Um lado muito interessante, incrível, é você estar a favor da evolução do Brasil e do mundo. Eu só tenho a agradecer, né, me orgulho muito, né, de conhecer você, de poder ter esse momento aqui de esclarecimento para o nosso público. É incrível mesmo. Nós vamos ter outros bate-papos, porque eu acho muito importante que a gente esclareça e esteja unido nessa evolução, né, que é de todos nós. Bruno, muito obrigada pela sua presença. Foi um grande prazer. É muito esclarecedor sempre poder conversar com pessoas que entendem, né, dessa evolução que está acontecendo no mundo. Então, o Brasil Metaverso fica por aqui e até semana que vem. Trace Puck.
Metacast. Olá a todos, sou Bogdan Yevtushenko, sou fundador do metaverso Meta 3. É um metaverso de realidade aumentada. Mais tarde vou explicar o que isso significa. Mas por enquanto eu gostaria de agradecer o pessoal do Metaverso Brasil pela oportunidade de compartilhar notícias com vocês uma vez por semana. Será um formato curto, interessante e às vezes divertido. Notícias sobre criptomoedas, metaverso, NFTs e inteligência artificial. Como não falar dele? Partiu! A SpaceX vai levar para a Lua um baú com chave pessoal de 62 bitcoins. Parece confuso? Vou explicar de forma mais simples. Bitcoin é uma criptomoeda que fica hospedada na internet. Para obter acesso ao número dessa criptomoeda, você precisa de uma chave que você usa em uma carteira especial e assim ganha acesso a milhões de dólares. Ou 1,9 milhões de dólares, para ser mais exato, o valor correspondente aos 62 bitcoins que serão enviados pela Lua pela SpaceX. Ou seja, em algum lugar na Lua, em breve, vai aparecer uma frase secreta ou chave que, ao ser lida e introduzida numa carteira digital, dará acesso ao 1,9 milhões de dólares. Assim, eu apresentei o plano, vocês realizam e dividimos o valor pela metade. Vocês podem arrumar, por exemplo, um telescópio, estudar a Lua de perto, descobrir a chave e ficar mais ricos em 850 mil dólares, porque a outra metade é minha. A demanda por NFTs após a prisão de Donald Trump aumentou em 170%. Donald Trump, o ex-presidente dos Estados Unidos, ou quem sabe também o futuro, lançou sua própria coleção de NFTs. No primeiro dia, ele vendeu essas imagens estranhas, não sei quem comprou elas, no valor de 9,9 milhões de dólares em 24 horas. Depois do anúncio de sua prisão, na imprensa, a demanda por seus NFTs aumentou em 170%, ou seja, todos ficaram sabendo sobre a sua prisão e começaram a comprar os NFTs. Podemos concluir que, se o fundador do projeto é preso, a demanda pelo seu projeto aumenta também. Que seja que isso signifique. A inteligência artificial Midjourney ficou proibida de criar imagens do Xi Jinping. Ultimamente, os usuários da Midjourney, uma inteligência artificial que gera imagens com base em suas solicitações, começaram a pedir imagens com chefes de Estado. O último trend consistiu do fato de que as pessoas começaram a gerar imagens de presidentes vestindo jaquetas da marca Balenciaga. São jaquetas que custam 5 mil dólares. As fotos se espalharam pela internet e provocaram um furor. Depois se descobriu se tratar de fake news, que as imagens foram geradas por inteligência artificial, mas já era tarde demais. Assim, muitos chefes de Estado proibiram gerar as suas próprias imagens. Aliás, inteligência artificial, eu também te proíbo de gerar fotos com minha imagem, só para você saber. Algumas palavras sobre o nosso metaverso. O seu telefone possui um mapa mundi que é igual ao mapa mundi que todos nós conhecemos. E por esse mapa navega um personagem, seu avatar, que transita pelo metaverso no seu telefone, dependendo da sua geolocalização. Ou seja, você se desloca com o seu telefone pelo mundo e o seu personagem se move junto. Você precisa encontrar diversos artefatos, bônus, criptomoedas, NFTs, ou seja, imagens que valem algo, dólares digitais. E isso tudo é muito interessante. Para que o avatar se mova pelo metaverso, você precisa se movimentar pelo mundo real com o seu telefone em mãos. Isso é uma boa motivação para ir para a rua, passear em parques, encontrar os amigos, jogando ao mesmo tempo um jogo, se divertindo e caçando criptomoedas. O fundo canadense Ethical Capital Partners adquiriu a companhia dona do site Pornhub. Já é um fato cientificamente comprovado que a indústria pornográfica impulsiona todas as tecnologias. Fitas VHS, DVDs, vídeos online, tudo isso se popularizou no mundo todo graças ao pornô. E existe essa empresa, Pornhub. Ela foi objeto de muitas notícias nos últimos tempos. Por exemplo, a Mastercard recusou trabalhar com ela e etc. E agora este fundo investiu nessa plataforma de streaming para adultos e planeja gerar conteúdo com a ajuda de inteligência artificial. O que isso significa? Os atores não precisarão mais atuar nesse trabalho literalmente suado, né? A inteligência artificial vai gerar os vídeos sem necessidade de investimento.
ou seja, o valor de custo é zero, e o fundo planeja faturar com isso. Nós aqui, por outro lado, vamos abordar esses vídeos, vamos ver como fica isso. Na semana passada, os Fun Tokens demonstraram um crescimento de 262%. Todos conhecem os times de futebol. E cada time no mundo de hoje cria uma criptomoeda, ou seja, uma moeda digital. O nome disso é Fun Token, token que pertence aos torcedores. Cada torcedor pode comprar eles se ele acredita no seu time. Os Fun Tokens mais populares no mundo de hoje são do Manchester City, Barcelona e do Juventus. Você compra um fan token, torce pelo time, o time vai ganhando, o token cresce e você ganha ainda mais emoções. Um tailandês ganhou na loteria com a ajuda de uma inteligência artificial. Se você perguntar para uma IA algo sobre jogos de azar, obviamente ela não vai conversar sobre. Mas o tailandês pediu para a inteligência artificial escolher 4 números de 2 dígitos. Ele recebeu alguns números e o número 99 acabou sendo o ganhador. Assim, o tailandês ganhou um total de 2 mil baht. Não é muito, mas ele ganhou. A companhia aérea argentina, Flypond, integrou os serviços Web 3.0 em sua atividade. Agora, qualquer um pode acessar o seu site e comprar uma passagem NFT. Se trata de uma passagem comum, só que sem uma data determinada para a viagem. A qualquer momento, você pode trocar ela por uma passagem real. Vocês devem conhecer a Flybond, ela voa nas proximidades do Brasil ou até para o Brasil, quem sabe. O símbolo da Dogecoin virou o logotipo do Twitter. Depois disso, a criptomoeda aumentou 25% em 24 horas. Todos sabemos que Elon Musk comprou o Twitter, uma das redes sociais mais populares do mundo. E ele faz com o Twitter o que bem entende. Senão, ele não seria Elon Musk. Ele mudou o logotipo do Twitter, que agora será o logo do Dogecoin, que é uma criptomoeda meme, e ela ficou 25% mais cara em somente 24 horas. Não é segredo que a maior parte dessa criptomoeda pertence ao Elon Musk. Dessa forma, ele sempre faz o que bem entende com o mercado, faz declarações bombásticas e sempre dá um jeito de faturar com isso. Um partido na Tailândia prometeu distribuir criptomoedas em caso de vitória nas eleições. Isso é interessante. O líder de um partido de oposição prometeu distribuir para todos a criptomoeda no valor de $300 por pessoa, se vencer as eleições. Ou seja, votem e recebam dinheiro por isso. Essa foi a mensagem do líder da oposição. O aplicativo MetaTrace está em fase de testes alfa. O que isso significa? Qualquer projeto de criptomoedas passa por vários estágios. No momento, estamos no primeiro. Os primeiros escolhidos obtiveram acesso ao nosso aplicativo, estão testando ele, estão dando feedback. Assim, melhoramos e eles ganham criptomoedas por isso. Hoje em dia, 1000 pessoas já estão jogando no nosso aplicativo, que funciona em sistemas Android e iOS. O aplicativo terá acesso livre ainda neste bimestre. Meu nome é Bogdan e por hoje é só. Obrigado por essa oportunidade. Espero que tenhamos mais vídeos. Até logo. Fala, cosmonautas! Bem-vindos a mais uma edição do Mooncast, o primeiro programa de TV na Lua apresentado por Avatares. Aqui, nós vamos revelar tudo o que está rolando na nova era da internet, conhecida como Web3, e navegando por temas como metaverso, blockchain e NFTs. Eu sou a Raya Wade, criadora de conteúdo e palestrante sobre Web3. Minha missão é facilitar o onboarding de pessoas e empresas nesse universo tão inovador. Eu sou o Ian Borges, CEO e cofundador da Metacosmos, uma agência e lab de tecnologias especializada em ajudar marcas a transitarem da Web2 para a Web3 e alavancarem seus negócios de forma relevante nessa nova era da internet. E o nosso objetivo com esse programa é democratizar o conhecimento sobre Web3 para os brasileiros de uma forma mais leve, mas principalmente mostrar as oportunidades de negócios para os profissionais de marketing, grandes marcas e agências de publicidade. Além, é claro, de aprofundar o assunto para entusiastas Web3, creators, empreendedores e investidores interessados em fomentar esse mercado que não para de crescer. No programa de hoje, vamos abordar o tema de blockchain e criptomoedas e como essas tecnologias disruptivas estão transformando a economia.
economia global. Além disso, veremos como elas prometem simplificar as transações financeiras em todo o mundo. E também vamos explorar a infraestrutura descentralizada e altamente segura da blockchain e como ela pode revolucionar o setor financeiro global. Também vamos dar uma olhada mais aprofundada na criptomoeda pioneira, o Bitcoin, e discutir os seus usos e características. Sem mais delongas, let's fly! E explica para a galera o que, que descentralização, como que ela funciona na prática, né? Porque quando a gente fala, eu adoro essa analogia que você traz, né? E a grande diferença que a gente vê na Web 2, onde existem grandes players centralizando, né, os servidores, então a gente olha muito aí para os players, né, Google, Facebook, Amazon, bancos também, centralizando, né, a informação, as operações, e quando a gente vai para descentralização, quer dizer que está espalhado em milhares de computadores, né, de pessoas normais, são mineradores também que têm incentivos para descentralizar e correr ali, né, a blockchain. Mas fala um pouquinho mais desse conceito de descentralização na prática para a galera. É uma boa pergunta. Vamos ter um exemplo aí de o Bitcoin, por exemplo. Quando a gente fala que ele é descentralizado, é porque tem milhares de computadores fazendo parte dessa rede. E aí eu já recebi perguntas assim, de tipo, e se governo tal decidir banir o Bitcoin? Tá, não vai dar para fazer mineração ou utilizar naquele país específico, mas a gente tem milhares de outras pessoas espalhadas pelo mundo minerando, validando as transações que acontecem naquela rede. Então, para o Bitcoin deixar de existir, você vai ter que convencer todas essas pessoas a não utilizarem essa tecnologia. Diferente de, vamos supor que alguma coisa acontece com o Google, que é uma empresa super centralizada, e ele deixa de existir, a tecnologia vai acabar ali, de tudo que ele fornece, né? Porque está tudo centralizado ali com ele. O Bitcoin não, ele está descentralizado através do mundo aí, em milhares de máquinas e mineradores e validadores da rede no mundo inteiro. Então, se um decidir parar, a rede não para, porque tem milhares de outras pessoas fazendo com que aquela rede continue funcionando. Hoje, se a gente olhar para blockchain, né, muitos projetos foram iniciados com esse intuito de resolver problemas financeiros do sistema mundial atual, né? Então, a gente, olhando aí para a linha do tempo, a gente vê que em 2008, com a crise financeira, né, lá, Lehman Brothers, tal, nos Estados Unidos, isso gerou uma desconfiança muito grande nas instituições financeiras, né? Teve essa crise de confiança, porque a economia ela é baseada em confiança. Então, naquele momento, muitas pessoas dizem que essa crise foi um dos grandes gatilhos, né, para a criação da blockchain pelo Satoshi, né, Nakamoto, que é foi uma pessoa que trouxe essa visão, né, escreveu seu white paper ali em 2008, em 2009, teve a sua primeira aplicação, transação, que aí você pode falar um pouquinho mais sobre ela também, e veio muito com esse intuito de resolver problemas que as instituições financeiras centralizadoras, os intermediários, traziam em termos de burocracia, de altas taxas de gestão, mas também de transação, né? Principalmente quando a gente olha para o mundo cada vez mais globalizado e sem fronteiras, as instituições financeiras ainda são muito territoriais, enviar dinheiro para fora, fazer compras internacionais, movimentar globalmente o dinheiro, ainda é algo que as instituições tradicionais trazem um peso muito grande. Vamos falar um pouquinho, então, do Bitcoin, né? O Bitcoin em si meio que trouxe para poder resolver várias questões, inclusive questões inflacionárias, né? Porque para todas as moedas que a gente utiliza hoje, aí, dólar, real, euro, o governo pode sair imprimindo aí sem nenhum discernimento. O dólar mesmo, nos últimos 3 anos, se eu não me engano, 80% do dólar em circulação hoje foi emitido nos últimos 3 anos. Então, assim, isso é simplesmente loucura. Então, a gente tem o Bitcoin aí, que tem um limite máximo de 21 milhões. Não vai existir nenhum Bitcoin a mais, não vai existir nenhum Bitcoin a menos. Por quê? É um código
que foi colocado na blockchain. Então, não tem como a gente alterar. Ele é imutável. Então, a gente só vai ter 21 milhões de bitcoins. A previsão é que em 2140, então a gente tem muito tempo aí pela frente, que o último bloco de bitcoin seja minerado. Essa é a previsão. Hoje, a gente tem em torno de 19 milhões já em circulação, sendo que muito desses bitcoins foram perdidos lá atrás, porque no começo ele não valia muita coisa, né? A primeira vez que o bitcoin se pareou ao dólar, onde um bitcoin valia um dólar, foi em 2011. E curiosamente, já que a gente está falando de linha do tempo, em 2021, 10 anos depois, foi a alta histórica do bitcoin, onde ele bateu ali 69.045 dólares, eu acho, alguma coisa assim. Então, em 10 anos aí, a gente teve essa valorização absurda e estrondosa do bitcoin. E hoje a gente tem cada vez mais lugares e países aceitando o Bitcoin como forma de pagamento. El Salvador, em 2021, declarou o Bitcoin como sua moeda oficial do Brasil, ao lado do do Brasil, vê? Declarou o Bitcoin como sua moeda oficial do país, ao lado do dólar. Então, em El Salvador, a gente tem tanto Bitcoin como dólar como moeda oficial. E a gente tem alguns projetos em andamento, inclusive no Brasil, para quem não sabe, tem um projeto da Praia Bitcoin, que está acontecendo lá em Jericoacoara, aonde eles estão bitcoinizando a cidade. Inclusive, essa semana eu comprei algumas paper wallets de bitcoin para ajudar lá no projeto. Um exemplo, assim, de uma das formas que eles estão fazendo isso. Primeiro, eles estão apresentando bitcoin para pequenos negócios. Eles fizeram uma maquininha de proof of stake de bitcoin, onde a pessoa consegue aceitar o bitcoin através dessa maquininha. Eles têm um cartãozinho de bitcoin. Isso tudo lá em Jericoacoara, tá? Então, os moradores lá de Jericoacoara têm acesso a esse cartão, conseguem colocar Bitcoin nesse cartão, né, através ali de uma carteira, de uma Blue Wallet, por exemplo, e conseguem pagar com Bitcoin nos estabelecimentos utilizando essa maquininha. Então, eu acredito muito que projetos como esse vão ser cada vez mais comuns. O porquê utilizar o Bitcoin e não utilizar real ou dólar? Tem essa questão que você falou da internacionalização, né? Tipo, hoje, quando a gente viaja, se a gente vai para os Estados Unidos, por exemplo, a gente precisa ir numa casa de câmbio, trocar real por dólar. Se a gente usar o cartão de crédito, a gente paga IOF. É muito burocrático e custoso. Quando a gente utiliza criptomoedas, e aí eu não vou falar só do Bitcoin, tem outras moedas que podem permitir isso, você está pagando com aquela moeda e pronto, acabou. Você consegue utilizar ali do seu celular, fazer aquele pagamento sem ter que fazer nenhuma conversão, sem ter que passar por nenhum intermediário, e a transação acontece de forma imediata e já cai na conta daquela pessoa. Então, é muito mágico o que essa tecnologia da blockchain vai permitir ainda no futuro. Tipo, já está permitindo hoje, só que eu acredito muito que criptomoedas vai ser simplesmente mais uma evolução de meios de pagamento. Então é isso, cosmonautas. Foi um prazer estar com vocês em mais um episódio do Mooncast explorando o universo da Web3. Lembrando que o Mooncast é uma produção em conjunto com a Metacosmos. E para conhecer mais sobre nossos projetos, é só seguir o @raiawad nas redes sociais para mais conteúdo sobre Web3 ou entrar em contato para agendar palestras sobre Web3 de forma simplificada para sua empresa. E se achar que precisa de um parceiro para te ajudar a alavancar sua marca de forma relevante na Web3, trabalhando com as suas equipes de marketing e agências de publicidade, acesse o site metacosmos.com.br, Cosmos com K, e conheça nossos serviços que vão desde consultoria estratégica, treinamentos em company, pesquisa de mercado até a execução de A a Z das suas ativações em metaverso e com NFTs. Acesse o site e agende uma consultoria gratuita para já te orientarmos com os passos iniciais. Valeu, cosmonautas! E a gente se vê no próximo episódio do Mooncast.